Depois da morte de um estudante ontem que tentou impedir as amigas de serem assaltadas, uma operação foi realizada no centro de Manaus hoje para apreender celulares sem nota fiscal. Na entrada das ruas, carros da polícia impediam a passagem de veículos. Toda essa área do centro da capital foi cercada. Barracas e pequenas lojas foram alvo da operação. Fiscais da prefeitura e equipes da Secretaria de Segurança Pública se dividiram em busca de produtos sem nota fiscal. Essa operação busca diminuir roubo a celular. Enquanto houver comércio de celular clandestino, celular, essa venda informal, vai existir o roubo celular. E algumas vezes, por trás de um roubo celular, está um homicídio. Que infelizmente tem pessoas que são mortas por causa de um roubo de celular. Os fiscais apreenderam muitos celulares sem nota fiscal em várias bancas de camelô. Tem documento de origem do celular? Não, não tem. Não está apreendido. Nessa, o dono tentou se justificar. Não tem conversa com ele, não tem diálogo. Eles sabem o procedimento de tudo, eles têm conhecimento, mas eles são irredutíveis, então é uma perseguição, não só com a classe dos camelô, mas é no Brasil todo. Além das bancas, pequenas lojas foram fechadas. A polícia investiga um grupo de bandidos que roubam celulares no centro da capital. Eles costumam revender por aqui mesmo. Os policiais tentam prendê-los e a operação deve continuar. Um homem de 29 anos foi preso suspeito de envolvimento na morte de um casal no ramal do Pau Rosa, na BR-174, em maio deste ano. Diego Rodrigues foi preso em Itacoatiara. Ele é apontado pela polícia como mentor do crime. Dois homens já haviam sido presos no dia 10 de setembro por envolvimento no mesmo caso. O depoimento de um parente das vítimas ajudou a identificar os suspeitos. Hoje à tarde foi a entrega dos prêmios do programa Nota Fiscal Amazonense. 10 contribuintes sorteados no programa Nota Fiscal Amazonense com os prêmios mensais de 5 até 30 mil reais participaram da entrega. 8 entidades sociais também foram beneficiadas. De acordo com o governo, o programa tem reduzido a sonegação e aumentado a arrecadação pública. Porque nós tivemos uma queda de arrecadação na indústria brutal, mas tivemos um aumento de receita no comércio e nos serviços que permitiu que a queda fosse de apenas 25 milhões, quando o esperado era de 110 milhões. Nielson Ribeiro da Silva é um dos sortudos. Ganhou 20 mil reais e pôde conhecer Lúcia Ribeiro da Silva, a outra ganhadora dos 20 mil. Apesar do mesmo sobrenome, os dois nunca tinham se visto antes. Não tem nenhum parente em Manaus, assim, parente com um irmão, com esse mesmo sobrenome, temos, mas com Lúcia, como o nome de Lúcia, não, né? Eu falei para ela que não havia possibilidade, estaria feliz por ela com o mesmo sobrenome ter ganho. Mais de 140 mil contribuintes já estão cadastrados no programa de incentivo à arrecadação do governo. A Cefaz registrou aumento de 13% na emissão de notas fiscais ao consumidor. Para evitar a sonegação, o governo ainda anunciou uma força-tarefa para identificar e punir empresas sonegadoras. Só no primeiro mês do programa Nota Fiscal Amazonense, a Cefaz recebeu quase 3 mil reclamações e denúncias contra comércios em situação irregular. Hoje é o dia do sorvete. Aqui o calor tem aumentado o consumo e esse mercado tem crescido mesmo com a crise econômica, principalmente das paletas mexicanas. Rebeca é apaixonada por paletas. Todos os dias depois do trabalho, ela aproveita o calor para provar um novo sabor. É saudável, é refrescante. E sem contar que nesse calor é a melhor coisa, a melhor opção que você pode ter, né? Esses picolés, que são maiores do que os convencionais, caíram no gosto popular aqui na capital. E teve quem aproveitou para investir. A procura de paletas do mês de junho para cá, final das chuvas, aumentou aí cerca de 30, 40% no movimento em relação ao aquecimento do sol, né? Com as altas temperaturas, a venda de produtos que possam amenizar todo esse calor literalmente aquecem aqui na capital. E claro, deixam os empresários do ramo de sorvetes e picolés tranquilos em relação à crise econômica. Nesta sorveteria, a expectativa de vendas é em até 50% em outubro em relação ao ano passado. Por aqui, no tempo de chuva, cerca de 350 produtos entre sorvetes e picolés são vendidos. Já na época de calor, esse número quase dobra, 640 vendas. E quem se dispõe a sair de casa para fugir do calor, aproveita para curtir com a família. Estava em casa nesse calor, né? Decidimos dar uma saída para
tomar um sorvete para ver se refresca um pouco nesse calor. Não tem como ficar só em casa trancado. Agora basta os empresários aproveitarem esta época para aumentar os lucros e assim amenizar os tempos difíceis de crise. Aqui em Manaus, a quinta-feira deve ser de tempo parcialmente nublado, mínima de 28 e máxima de 38 graus. Em Tefé, Coari e Parintins, amanhã também vai ser de tempo parcialmente nublado, mínima de 28 e máxima de 38 graus. Veja a seguir, incêndio em vegetação se espalha e atinge 3 casas no Nova Vitória, zona leste da capital. Em instantes.